Voltamos aos povos primitivos, às pinturas rupestres, aos símbolos gravados nas cavernas, e aos achados arqueológicos que revelam algo surpreendente. O homem primitivo não via a natureza apenas como cenário, ele via o sagrado nela: animais, forças da natureza, figuras híbridas. O caçador, o xamã, o mágico, todos tinham um papel na construção de um culto espiritual e sobrenatural. Antes dos templos, antes dos livros sagrados, já existia fé. Uma fé pintada nas pedras, uma espiritualidade desenhada nas cavernas.